António Muxanga, que se encontra na cidade de Nampula Conselheira, o posicionamento de Ossuf Momade, presidente da Perdiz, e Venâncio Mondlane, como práticas que se encontram à margem do partido. Bom, cada qual tem sua educação e tem sua forma de ver. Para mim, o que existiu entre o presidente Ossuf e o colega Venâncio Mondlane são práticas que nós não estamos habituados a elas. Disse que o Venâncio não deveria ter ido ao tribunal, deveria ter ido aonde? Então as pessoas dizem que o Venâncio exagerou porque o espaço não estava esgotado a nível do partido. O estatuto da RNAM indica quem, em caso de divergência de um membro com o presidente do partido, recorre a quem? Está omisso isso no estatuto da RNAM. Ainda sobre o mesmo caso, Muxanga afirma que as partes falharam, sobretudo os assessores jurídicos de Ossuf Momade. As partes falharam, sobretudo os assessores jurídicos do presidente da RNAM, porque deveriam ter tido tempo de chamar o Venâncio. Porque quem pode mais mesmo. É quem chama, quem pode menos, não é? Então o Venâncio não foi chamado. O assunto ficou no tribunal, até que foram conversar no tribunal. Mas eu já tinha alertado que o lugar da conversa dos assuntos da RNAM é na sede da RNAM. Não valia a pena continuarmos com o tribunal. E, efetivamente, o presidente do tribunal deu espaço. O juiz-presidente deu espaço para conversar no tribunal. Entenderam-se no tribunal, agora voltaram para casa. Em paralelo, Muxanga reitera que ninguém está acima do partido Renamo. O SUF é inferior ao partido Renamo. Venâncio é inferior ao partido Renamo. A primeira coisa que existe é Renamo. Depois temos esses como membros que estão a concorrer à direção ou como membros que são à direção. Se for o general Ossuf quem continua, todos nós temos de apoiar o general Ossuf. Se for o Venâncio que é eleito, vamos apoiar o Venâncio. Se for uma candidatura de sei lá o que é que se tem, vamos apoiar essa candidatura. É assim como os partidos devem funcionar. Sobre a possibilidade de ser um possível candidato à liderança da Perdiz, Muxanga respondeu. Não sei dizer se estou disposto ou não. Já muita gente me perguntou, já muita gente me propôs, mas eu prefiro ajudar o partido a reconciliar-se. Se eu dizer que sou candidato, senão vou meter muita água. Então, deixa-me ver como é que discutimos as nossas coisas no Conselho Nacional. Com imagem de Camões Manuel, Walter Faria, a partir da cidade de Nampula, para Strong Live TV.